Oi, gente, eu sou Nayana Nunes, estou aqui no Boulevard Shopping Bauru, escolhendo alguns looks para ação estilo inspirado em você. Nesse look, optei por uma combinação bem feminina, com uma blusa em tecido leve e fluido de estampa floral, combinada a uma saia de couro fake. Para acrescentar mais personalidade ao look, fiz uma amarração diferente, no estilo choker, e assim usei as tiras da blusa como um acessório no pescoço. Já nos acessórios, optei por uma sandália de salto flare, seguindo o tom da estampa floral e, para finalizar, apostei na tendência rose gold no relógio e na clutch. Esportivo não fica só na academia e pode com certeza te acompanhar por aí em street style super charmoso, e essa foi a minha proposta nesse look total esporte com vestido floral Adidas Farm no rosa Millennium como sendo a peça-chave desse look. Escolhi o tênis Superstar, que é um clássico da marca e está reeditado com uma biqueira em metal linda no rosé metalizado. Finalizei com uma bomber amarrada na cintura para equilibrar o look, e nos acessórios optei por um boné branco e óculos rosé gold. Essa é uma ótima opção de look para o dia, e por ter a cor laranja como ponto-chave, escolhi o sapato e a bolsa caramelo, já que esses tons terrosos conversam super bem com laranja e com o tema da estampa. Para o look dia e mais casual, optei por tênis e mochila junto à calça, e uma blusa em renda branca, que apesar de ter também essa pegada esportiva, traz suavidade ao look por ser em renda e trazer esse mix de texturas. Para o look noite, apostei em uma tendência que está muito em alta, que é o rosa com vermelho. Para isso, optei por uma camisa em alfaiataria rosa com babados, que aliás é outra super tendência do verão 2018. E o vermelho ficou nos acessórios, na bolsa e sandália. Assim fica sutil, por não ter o contraste marcante entre o rosa e o vermelho, e ao mesmo tempo fácil de usar, para quem não quer entrar de cabeça e ainda está se arriscando em novas tendências. Espero que vocês tenham gostado. Todos os looks estão disponíveis aqui no Boulevard Shopping Bauru.